Pessoal, boa tarde a todos. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a todo mundo que votou para que pudesse ser o SpeakerX aqui no TEDx aqui da faculdade. Eu achei uma iniciativa super legal da organização do TED de poder prever a participação de alguém do público para trocar ideias, compartilhar ideias. Acho que nesse sentido de sempre agregar valor para quem está assistindo e a gente sempre aprende. É muito legal trocar essas experiências. Eu vi a palestra da Maria Tereza Diniz, ela falou que quem é urbanista, de urbanista e louco, todo mundo tem um pouco. Bom, eu sou médico, formado pela Faculdade de Medicina, aqui da USP, então o ditado original diz que médico e louco, todo mundo tem um pouco. Estou fazendo psiquiatria na residência aqui no Hospital das Clínicas, dizem que quem é psiquiatra também é louco. E gosto de urbanismo, então eu sou louco a terceira potência, enfim. Tem que ser louco mesmo para poder mudar o mundo, não é verdade? Então, participar desse evento é uma honra muito grande, porque eu estou compartilhando esse espaço com os palestrantes incríveis que me antecederam, e eu espero que consiga fazer jus a estar tá aqui no palco com vocês. Eu não tenho pretensão de trazer a solução mágica para a questão da mobilidade urbana. Apenas eu quero compartilhar a minha experiência, meu relato de caso, sobre como eu fiz para melhorar minha qualidade de vida, ganhando saúde, ganhando esporte, fazendo esporte, ao andar de bicicleta aqui em São Paulo. Interessante que o TED tem como mote principal o compartilhamento de ideias. E a ideia que eu vou trazer, então, é uma ideia que já foi compartilhada à moda antiga, não existia Facebook, nem TED, nem YouTube. Foi feita num desenho à mão, por nada mais, nada menos do que Leonardo da Vinci, em 1490. Impressionante isso, né? Google também. E mesmo depois de todo esse tempo, com os avanços tecnológicos, a gente ainda passa por uma dificuldade, um grande dilema entre o uso do transporte coletivo e o transporte individual. Como a gente consegue organizar a nossa vida para permitir um fluxo de pessoas numa cidade enorme como a cidade de São Paulo e conseguir equalizar essas várias modalidades? Mas tem um panorama mais atual das várias formas de modalidade em São Paulo. Desde 2006, o Instituto CicloBR realiza um desafio intermodal. Então, assim, são várias modalidades de transporte e eles percorrem 10 quilômetros da zona sul da cidade de São Paulo até o centro, então, com as várias modalidades. E sempre eles veem quem chega primeiro. Nas primeiras 6 edições do evento, a bicicleta ganhava. Esse ano, eles resolveram agregar um novo competidor de peso, o helicóptero. E de fato ele ganhou. Mas ele ganhou só por 45 segundos de diferença. E o impacto ambiental e o custo, né, relacionados ao helicóptero são indiscutivelmente mais altos que a bicicleta. Então eu considero que a bicicleta ainda continua na primeira posição do desafio. Agora, curioso mesmo é ver que os carros chegaram apenas um minuto antes de uma pessoa simplesmente andando tranquilamente pelas ruas. 1 hora e 41 minutos. Impressionante, né? A gente está indo para onde, né? Então, as bicicletas, elas são realmente um meio de transporte bastante rápido para curtas e médias distâncias. E são ecologicamente sustentáveis. Mas a gente quase não conta com infraestrutura, né? A gente tem aqui as ciclovias, que hoje em dia são em 5, número de 5. Tem a do Rio Pinheiros, a do Brasleme, da Radial Leste, de São Mateus e agora a recém-inaugurada da Avenida Faria Lima. As ciclovias são aquelas vias em que o ciclista não compartilha o espaço com o carro. Ele tem uma via própria, né? As ciclorrotas, elas são aquelas em que o ciclista ele divide o mesmo espaço com o carro e tem uma sinalização que favorece a preferência pelo ciclista. É aquilo que a Heller falou na apresentação dela, que o pessoal usa bastante lá na Dinamarca. E que o Felipe falou que a Rádio Sul América não concorda, mas eu acho que já é o primeiro passo, né? Já são 4 na cidade de São Paulo. As ciclofaixas têm um cunho mais de lazer e são mais aos domingos, no horário das 7 às 4 da tarde, em que você reserva uma faixa que geralmente é destinada para carros, para o uso de bicicletas. Acho que tem um objetivo de ensinar, de educação para o ciclismo, para mostrar que a bicicleta também é uma forma de transporte, uma forma de lazer, que as distâncias na cidade não são tão grandes quanto a gente pensa que são, né, que é possível andar de bicicleta na cidade de São Paulo. Então, aí a gente precisa pensar, o transporte público e o individual, como a gente pode integrar as várias modalidades, como ampliar as modalidades e como incentivar novas possibilidades. Acho que a gente tem que buscar novas soluções.
Uma pesquisa, Helen, você estava curiosa por dados aqui de São Paulo, da divisão modal das formas de transporte aqui em São Paulo, que é feita pelo metrô, uma pesquisa chamada Origem e Destino. Ela acompanha durante 4 décadas as diferentes porcentagens de uso de transporte pela população. Aquela faixa bem pequenininha que está em vermelho representa as bicicletas na cidade. Apesar de ser uma faixinha bem pequena, houve um aumento incrível nas últimas décadas. Para você ter uma ideia, na última década, de 97 até 2007, houve um aumento de 187% dos ciclistas nas ruas, contra um aumento de 33% do transporte coletivo, que inclui ônibus, trens, metrô, vans escolares, e 13% dos transportes individuais, que incluem carro, moto, passageiro de táxi. Quem de vocês, há 10 anos atrás, via alguma bicicleta nas ruas? Imagino que pouca gente. Hoje em dia, acho que a grande maioria de vocês aqui na cidade vê pelo menos uma bicicleta andando nas ruas, todos os dias indo para o trabalho. Se a gente pensar que circulam diariamente 4,2 milhões de carros na cidade de São Paulo, e a maioria dos carros sempre estão com uma pessoa só, um passageiro só, e o metrô carrega 4,7 milhões de passageiros, e a gente tem hoje em dia 5 linhas de metrô, o Instituto Ciclocidade, ele estima que a gente tem hoje 500 mil de ciclistas indo para o trabalho, para as atividades, usando bicicletas diariamente. Então, isso equivaleria a 10% de toda a frota de São Paulo, ou ainda, a metade de uma linha de metrô. É muita gente que vai para o trabalho, para as atividades de bicicleta. Só que eles não contam com quase infraestrutura nenhuma, né? E, com isso, economizam uma quantia enorme para a cidade de São Paulo, porque não tem infraestrutura, mas também correm muito perigo. Por isso a gente vê muitos acidentes, né? Então, a gente precisa pensar em relação a esse tipo de investimento que a cidade precisa fazer. Aqui eu trouxe para vocês algumas fotos que mostram alguns incentivos que diferentes setores da sociedade têm feito. Na Vida Faria Lima, na revitalização, foi incluída uma ciclovia. O setor privado resolveu mostrar um Papai Noel esse ano, mais esportista, menos sedentário, que esse aqui é no Shopping Guatemi. Então, Papai Noel vai levar presente para as criancinhas esse ano de bicicleta. Até com um visual mais despojado, né? E o Instituto de Psiquiatria do Hospital das Clínicas premia mensalmente o funcionário de destaque com uma bicicleta. É uma forma de incentivo. E aí também tem o setor associativo, né, que tem aquele movimento da pedalada das milionárias, de salto alto, que teve vocês lembram que há alguns anos atrás uma lojista do bairro de Moema reclamou das ciclorrotas do bairro de Moema, dizendo que as clientes milionárias que frequentam o bairro, que vão comprar nas lojas, vão de carro e salto alto. Então o pessoal resolveu pedalar de salto alto, assim como a Helly faz também para ir para o trabalho, mostrando que o ciclismo é possível até de salto alto, por que não? Outras fotos, essas fotos foram cedidas muito gentilmente por um amigo meu e fotógrafo, Carlos Alckmin, que se interessa bastante por aquela questão da mobilidade urbana. Ele fotografou, então, ciclistas em diferentes áreas da cidade. Aqui na ciclovia da Marginal Pinheiros, uma ciclista correndo perigo, porque ela está do lado esquerdo da faixa de ônibus na Avenida Paulista. A gente já viu alguns acidentes e isso continua acontecendo porque a gente não tem infraestrutura. Pai e filho dividindo a bicicleta numa manhã de domingo, numa ciclofaixa de lazer. E um casal que resolveu mostrar que a bicicleta é um fator de união, né? Aliás, é interessante, não sei se vocês já repararam, mas tem uma coisa muito legal entre os ciclistas. Todo mundo que passa, um ciclista por outro, sempre dá um oizinho. Sabe aquela coisa de cidade pequena, que você sempre cumprimenta outra pessoa de manhã, fala, oh, bom dia, tudo bem? Isso acontece entre os ciclistas. E isso é uma coisa interessante, né? Acho que é uma coisa para a gente levar em consideração. Quando eu estava no quarto ano, eu aprendi a como oferecer conselhos de hábitos saudáveis para os meus pacientes. Isso aqui é um resumo de um roteiro de uma aula, né? E aí eu percebi que, indo de bicicleta, eu podia fazer desses conselhos que eu prescrevia para os meus pacientes, podia fazer de bicicleta. E foi no quarto ano, então, que eu conheci a bicicleta como forma de transporte. Eu vinha sempre de carro para a faculdade, e aí eu demorava muito tempo, não tem metrô perto de casa, e o ônibus faz um trajeto que demora muito tempo. Então, eu vi que o professor Paulo Saldiva, que está aqui na frente, que brilhantemente fez uma palestra mais cedo, e eu via que ele vinha todos os dias para a faculdade de bicicleta. E eu pensei, puxa, ele
com a experiência dele, para não dizer a idade, né, professor? Com a experiência dele, ele que é pesquisador, ele é professor titular, vice-reitor de pesquisa na época, assim, uma pessoa brilhante. Minha bicicleta para a faculdade, poxa, eu com os meus 20 e poucos anos, eu devo conseguir também, né? Então, a gente marcou... Ah, e pior ainda, morava um quarteirão atrás da minha casa. Então, a gente marcou então, um dia de ir juntos de bicicleta para a faculdade. Ele, com a maior naturalidade do mundo, transitando pelas vias, e eu, meu, tentando acompanhar o ritmo, eu estava com a língua de fora. Cheguei quase morto. Aqui a gente está no espigão da Vila Paulista com a doutora Arnaldo, que é uma das regiões mais altas do estado de São Paulo. A gente morava no vale. Então, a gente faz uma subida no final que realmente me deixou esgotado. Eu falei, poxa, não é possível. Se ele consegue, eu também devo conseguir. E a partir daí resolvi começar a vir todos os dias para a faculdade. E até hoje eu continuo vindo para cá de bicicleta para o hospital. Aí o que eu fazia? Eu deixava minha mala, eu vinha com uma mochila, com umas roupas, né? E aí eu deixava os pertences de higiene aqui no armário, no centro acadêmico. E aí ia lá, tomava um banho aqui na faculdade. Tá, não é o mais confortável possível, mas eu chegava super disposto para as aulas. Enquanto o pessoal vinha com uma cara amassada, com uma cara de desmotivados para as aulas, eu chegava super disposto, assim, bem animado. Né? E acho que vale a pena vocês pensarem. Esse site, ele é bem interessante, ele mostra que o trajeto que você fizer, o quanto você vai fazer de percurso, o quanto você vai gastar de energia, o quanto que você reduz a emissão de poluentes e o quanto você economiza em combustível que você gastaria caso você fosse andar de carro. Eu fiz um cálculo meio aproximado. Eu, por semana, eu ando 80 quilômetros para ir para o trabalho e para as outras atividades de bicicleta. O que equivale mais ou menos aí São Paulo para Campinas. Uma vez por semana é um trajeto, uma ida para Campinas. Eu faço bastante esporte e economizo uma quantia considerável. Eu fiz as contas que se eu viesse para cá de carro, eu ia ter que pagar o estacionamento, ia ter que pagar o combustível. A bolsa de residência, vocês sabem que é uma bolsa bastante enxuta, para não dizer outra coisa, né? Eu somei, fora os custos de compra do automóvel, manutenção, depreciação do automóvel, eu ia gastar cerca de 20% a 25% do meu orçamento mensal da bolsa de residência só com transporte. Então, realmente, vir de bicicleta, para mim, é uma opção, além de saudável, economicamente vantajosa. Esse site também ele permite que você faça um mapa com o percurso que você faz. Esse percurso que eu faço, ele tem mais ou menos 6 km para vir, 6 km para voltar. Ele tem uma altimetria, como eu falei para vocês, gente. Esse percurso que eu faço na... Sabe aquelas esteiras de academia que você faz, programa aqueles treinos, que no finalzinho dá sempre aquela subida para te matar? É bem esse o meu percurso. No finalzinho sempre dá aquela subida. E eu chego em 25 minutos para cá. E é muito legal. Aí, para voltar, isso que é incrível. Eu volto mais ou menos no final da tarde, horário do rush, a Avenida Rebouças está parada. E eu estou tranquilamente com a minha bicicleta, eu vejo a brisa do vento, do ar, é muito gostoso, eu me sinto parte da cidade, porque eu compartilho um espaço muito maior de bicicleta, e é uma sensação que não dá para descrever, é muito gostoso. Eu não estou nem naquela bolha do carro, e nem naquele moedor de gente dos ônibus e metrô. É muito gostoso. Tá você com a cidade, com a natureza, enfim. É bem interessante. Aí, um problema que eu enfrentei quando eu vinha para cá, para o hospital. A gente não tem um bicicletário. Imagina, o Hospital das Clínicas é o maior hospital da América Latina e não conta com infraestrutura de bicicletário nenhuma. E isso é uma condição para que as pessoas não venham de bicicleta para o trabalho, né? Então, eu fui conversar com o pessoal da superintendência e da diretoria clínica do Hospital das Clínicas e pedir para que fosse implementado um bicicletário, também tendo em consideração que tem uma lei municipal que legisla sobre isso, que todo estabelecimento de grande afluxo de pessoas tem que ter um bicicletário para que as pessoas possam colocar suas bicicletas de forma segura. Então, de uma forma incrível, eu fiquei realmente impressionado, com uma rapidez enorme, a gente conseguiu montar um projeto que vai ser inaugurado daqui a uma semana. Então, na primeira semana de dezembro, eu queria anunciar meu muito prazer, eu espero que isso seja uma coisa que as pessoas possam realmente pensar e se incentivar a vir mais de bicicleta para cá, para todas as clínicas. Vão ter 70 vagas de bicicleta espalhadas pelos prédios do Complexo HC. E eu acho que essa é uma coisa que tem que ser incentivada, né? Bem.
E também motivado com toda essa energia, essa mudança aí de perspectivas, eu pensei junto com o professor Paulo Saldiva, da gente incentivar ainda mais o ciclismo, montando um movimento chamado Pedalada da Saúde. Aqui é o quadrilátero da saúde, a gente busca a saúde, então vamos incentivar o ciclismo como forma de um hábito saudável, em que, além de ser uma forma de lazer, a gente promova o esporte e a saúde mental, né, com exercício físico. Então, a ideia é organizar passeios ciclísticos pelos arredores aqui do HC, sempre saindo a partir daqui, e, enfim, explorar a cidade de uma forma diferente, geralmente em horários diferentes também. Enquanto o pessoal estiver lá no trânsito, a gente fica se divertindo pela cidade. Eu quero terminar a minha talk com essa foto do novo cartão postal da cidade de São Paulo. É uma bela obra do ponto de vista engenheirístico, mas que não privilegiou, de forma alguma, outras formas de transporte que não os carros. Né? Você vê hoje em dia, quem só pode cruzar o Rio de Pinheiros de carro. Se a pessoa quiser ir a pé ou de bicicleta, não dá, porque as vias elas começam lá atrás. E não permite, enfim, não dá, acreditem em mim. Então, eu espero que a cidade continue a crescer, continue a pensar novas abordagens, mas que privilegie outras formas de transporte. Pensando também que, apesar de ter sido concebida em 1490, a bicicleta ainda é o carro do futuro. Muito obrigado.